começou a gravar pela primeira vez aqui na cidade de Valinhos, já me perguntavam: e aí, quando que você vai filmar a casa do Sheik? E aí, já foi na casa do Sheik? Bom, hoje chegou o dia, estamos na casa do Sheik. É quase um ponto turístico aqui na cidade. Realmente, Valinhos é conhecido por essa casa aqui. E nós vamos entender o porquê. Provavelmente aqui nós vamos falar da casa mais famosa que nós já gravamos e uma casa de 2.500 metros quadrados de construção. Eu nunca vi uma casa desse tamanho. Vamos conhecer? O imóvel começou a sua construção aqui em 1995. E nós tivemos alguns problemas judiciais de lá para cá que impediram a conclusão do imóvel. Então eu vou pedir que você abstraia um pouco. Nós vamos entender um pouco a distribuição, como são os ambientes, que são bem grandes. Eu gostaria muito de mostrar os ambientes realmente. E aí você vai entender como a sua família conseguiria se encaixar aqui. De fato, precisaria ainda terminar a casa. Vai aqui ainda pelo menos uns 10 milhões para você conseguir terminar a casa da forma como ela pediria. Perfeito? Vamos conhecer? Um detalhe que eu gostaria de mostrar para vocês é o seguinte: essa casa é uma casa muito famosa, e como casas famosas, como pessoas famosas, existe muita mentira envolvendo ela, muitos mitos, e eu vou esclarecer alguns e nós vamos conversando sobre eles. A primeira coisa é verdade, sim, veio um carregamento inteiro, quase um navio de mármore Carrara diretamente da Itália, para que a gente conseguisse erguer todas essas pilastras que nós temos. Nós vamos ter um muro inteiro feito com pilastra de mármore Carrara. Eu nunca vi tanto mármore Carrara na minha vida, em nenhuma casa realmente, nada nem parecido com isso. Agora, no topo, nós vamos ver umas estruturas douradas. Essas estruturas não são ouro, pessoal, nem tudo que reluz é ouro. Por favor, isso é uma grande mentira que é contada na mídia, tá? Entrando aqui por essa grande porta, nós vamos observar como nós temos uma segurança bem grande nas portas, né? Umas dobradiças bem reforçadas. Nós chegamos aqui a uma grande escadaria que nos leva à parte superior. Se a gente for para este ambiente, nós temos duas grandes salas bem espaçosas, duas salas de estar bem grandes, e logo ali à frente uma sala de TV também bem espaçosa. O pé direito é duplo, então dá essa sensação de amplitude. E por mais que seja um imóvel com o seu desenho de 1995, eu considero um projeto bastante atual, com ambientes bem integrados e os espaços realmente que não são aqueles espaços compartimentalizados como eram antigamente. Então fica uma casa bem gostosa realmente de se acompanhar ela como um todo. Agora a nossa jornada está um pouquinho escura aqui porque não tem iluminação ainda a casa, mas nós percebemos que a fiação já foi toda passada, né? Que nós já temos uma estrutura para ar-condicionado instalada no imóvel. Nós vamos observar que aqui temos uma segunda escada, que é uma escada que já fica do ladinho aqui da cozinha, que fica perto do espaço gourmet, um elevador para subir para a parte superior. Ali nós temos também dependência de empregado, um escritório gigante para o lado de cá. E aqui nós temos um detalhe que também temos um grande mito envolvendo essa área, pessoal. Aqui é um bunker. Você fechando aqui, ele fica 100% seguro realmente. E nós temos toda uma estrutura na parte inferior da casa, que inclusive é um dos motivos de nós termos 2.500 metros quadrados de construção. E não, nós não temos um sistema de túneis interligando toda a casa. Nós só temos um grande bunker realmente, para possibilitar que a família viva aqui dentro por um bom tempo, se for necessário, tá? Então isso aqui foi um detalhe realmente de segurança realizado pela família. Voltando aqui para a área externa da casa, para a área da piscina, para a parte de lazer, eu gostaria que você observasse essa piscina. E essa piscina, ela me chama atenção não somente por ser uma bela piscina, uma grande piscina de mais de 200 metros quadrados de piscina, onde caberia um terreno, onde caberia uma casa de um nível bom, de um bom patamar, talvez umas duas casas populares, mas pela profundidade também que ela tem. Nós observamos aqui uma
área de spa bem gostosa, uma área de prainha ali. E aqui, eu queria que... Vou até descer ali para você ver a minha altura comparada. São aqui, nós temos uns 3 metros, né? Eu tenho 1,80 de altura. Temos uns 3 metros de piscina aqui. E olha que interessante esse detalhe. Aqui nós vamos ter uma janela circular para ser colocado um vidro, né? E você poder observar daqui de dentro, que vai ser, que é a ideia, um espaço gourmet com sauna, um espaço bem gostoso, você observar as pessoas nadando embaixo da água. É muito glamour, né, pessoal? Nós estamos naquela escadaria inicial, uma claraboia bem grande para garantir essa iluminação natural a todo o ambiente. E o que eu estou muito curioso é subir lá para a suíte para a gente conhecer aquela banheira de ouro, não é isso? Porque isso que eu ouvi falar em todos os lugares, que tinha uma banheira de ouro nessa suíte, nós vamos conhecer justamente. Para lá nós vamos ter 3 grandes suítes e para cá mais 3, sendo uma delas a Master. Né? A Master me chama muita atenção pelo tamanho dela, de fato. Aqui a saída do elevador, que nós vimos lá embaixo. Aqui mais 2 suítes. E para cá nós chegamos na Master. Aqui nós temos as banheiras, que não, pessoal, não são de ouro, mas já estão compradas. Então, ó, mais um mito cortado. Não vamos acreditar em qualquer coisa que a gente vê por aí, né? Para cá nós vamos ter um espaço de mais um grande closet, né? Com uma boa estrutura conectada a esta antessala, faz a divisão para a suíte. E aqui, segura aqui que eu vou lá do outro lado, Matheus. Olha essa suíte. Eu nunca vi uma suíte desse tamanho na minha vida, um quarto desse tamanho na minha vida. E muito legal é a gente ver como toda essa suíte dá vista direto pro lago. Agora você já conhece a casa. Agora, essa casa fica num condomínio especial. Condomínio Sanssouci aqui em Valinhos. Eu queria muito te levar para dar uma volta. Vamos lá? Tem um condomínio Village Sanssouci em Valinhos. Um condomínio de altíssimo padrão, com fácil acesso às principais avenidas da cidade e das rodovias da região. Próximo a ótimas escolas como Porto Seguro, Etapa, Objetivo, Mapalbir e grandes supermercados. A segurança é impecável e a área de lazer é fantástica. São 2 campos de futebol, 2 quadras de tênis, um restaurante dentro do empreendimento,
uma quadra poliesportiva, playgrounds, duas piscinas, uma capela e um aras com 18 baias para a prática de hipismo. É muita área verde, inclusive com um imenso lago, aquele que dava área diretamente da Suite Master. É muita tranquilidade e muita segurança para você e para sua família. E aí, gostou da casa? Dessa vez não é uma casa, é um palácio, né? Gostou do palácio? Se você gostou, deixa aquele seu joinha e clica no sininho para continuar recebendo esse material de qualidade. E mais uma coisa dessa vez, se você conhece algum mito sobre essa casa, deixa aqui embaixo que eu vou te responder. Valeu!